Você ligado no Esporte Interativo na TNT, imagens ao vivo, esse é o clima para mais uma transmissão. Bom, a gente está aguardando as equipes subirem, aqui programado. Você que está acompanhando o Esporte Interativo em todo o Brasil, seja bem-vindo a esse maravilhoso estádio. Estádio maravilhoso, gramado perfeito, a bola já está prontinha aí para ser chutada de um lado para outro. A Lê Oliveira que vai estar comigo aqui na cabine de transmissão da TNT. E nós temos o nosso outro comentarista, Mauro Betin. Hoje vai trabalhar no gramado, bem pertinho dos jogadores, bem pertinho aí dos atletas. Depende das características dos jogadores para saber se um 4-5-1 é defensivo. Com a bola eles podem transformar facilmente no 4-3-3, mas também não adianta você amontoar um monte de gente na frente se não tiver qualidade, se não tiver inteligência e principalmente organização. E organização não é só para defender, é também para criar. E o 4-5-1 pode ser sim um esquema muito interessante e muito flexível.